Uruel, obrigada. Olha só, Uruel enviou mãos fazendo coração. Uruel, sempre presentes nas lives aqui também. Pedro, onde é que você estava? Pedro Moreira, meu administrador, que estava cheio de sem noção aqui. Faltou você para filtrar eles, hein? Agora o Pedro chegou e a mamata acabou. Natan, obrigado pelas rosas, Natan. Gente, será que eu esqueci de alguém que mandou presente? Não, né? Muito obrigada, Natan, pelas rosas. Entendi, Pedro. E eu mandando, eu compartilhando a live com você. Compartilhei umas 3 vezes. Gente, bora curtir a live aí. Por favor, galerinha. Léo, obrigada por me seguir. Rafa, obrigada por me seguir. Obrigada, Ronaldo. Alô? Pra Rene. Não, Pedro. Eu só tô com a roupa mesmo. Hoje não rolou meu treino. Hoje eu fiquei o dia todo no salão. Inclusive, eu tenho que responder umas perguntinhas lá do app vizinho que eu postei. Gente, pra quem quiser me acompanhar lá no app vizinho, na rede vizinha, meu IG é igualzinho aqui do TikTok, tá? Meu nome de lá. Nordestino, quero saber com quem eu tô falando. Telmo flamenguista? Ou algum São Paulino? Amorinha, minha cachorrinha tá aqui, gente. Eu não tenho maturidade quando ela tá perto. Minha live tava travando, né? Ó, cruzeirense, Pedro torce pro Cruzeiro. Gente, eu queria tanto bater 1.000 diamantes hoje. Mandem presentes aí, gente. Lembrando que eu sigo todo mundo que me manda presente, tá? E dedinho na tela, hein? Bora curtir a live pra alcançar mais pessoas. Oi. Olá, Juliano. Meu bíceps. Tem nada. Nossa, como ela é forte, ó. Tenho maturidade pra você, cara. Ó, Palmeiras. Palmeiras ganhou, né? Último jogo. Gente, bora curtir a live. Bora bater nossa meta. Gente, eu acho que eu vou dar uma atençãozinha lá no meu, na minha rede vizinha. Me sigam por lá também. Minha rede vizinha é igualzinha aqui do TikTok, tá? O nome. Eu coloquei hoje nos stories. Pode falar stories aqui? No TikTok, acho que pode, né? TikTok também agora tem stories, né? É, eu postei hoje lá nos stories uma caixinha de perguntas. Então vou estar respondendo todo mundo por lá em vídeo. Só tenho que agora tirar esse tempo, né, pra responder.
Natan, muito obrigada, Natan, pela rosa. Deus te abençoe, Natan. Vamos ver se eu já sigo o Natan.